Jogando foda-se! Caralho. Se pá é bom cortar! Mano, tu tá perdidaço, eu acho que é lá embaixo. Não, não, sai aí fora e olha pra sua tia. Fora é aqui, né? Yes. Será que tem que olhar o corpo do Michael também agora de novo, que ele tá caído aqui? Mike Zowski. Vou tentar isso também. Ah, não. Ah, tá, achei que eu tinha saído aí. Que isso, cara? She's dead. Sério? Oh, não. Ah, não. Ah, mano. Oh, não. Oh, não. O quê? Tu não pode checar o corpo. Nossa, não, não. O quê? Era pra acontecer mesmo. Calma. É da Poggers moment. Twist. Poggers. Poggers moment. Gente. Será que tu pegou um final merda? Eu tô achando que eu peguei um daqueles fim que tem especial que pode acontecer no primeiro capítulo. Mano, é o fim Amogus. Peidei. Nem fudeu. Final merda, mano. Aí, galera, jogo zerado. Ah, mano. Esse foi o Clock Tower 2. Cara, e o pior é que ele salva por cima do teu save. Nossa, mano. Cara. Não, é isso. Agora, essa é a série de agora vai ter, 2. Agora vai ter um episódio especial da gente pegando o melhor final, hein? Acho que vale. Não, não é um episódio especial. É a gente seguindo o jogo, porque a gente fez o final especial, que a gente só morre. Zerou, mano. Olha aí, ó. Cara, não tô acreditando que ele vai ter que seguir um guia pra poder ver, mano, o resto do jogo. Vai ter que jogar desde o começo, eu velho. Eu acho que era só tu não ter visto o corpo dele, cara. Nossa, não, mas eu acho que deve ter um jeito de impedir que eles morram, que nem naquele outro, tá ligado? Porque estavam os três... Ó, mano, eu peguei o L! Peguei literalmente o último dos ending, mano. L de LOL? Não, L de intelectual, porque o L é cabeça. É verdade. Ó, a letra J é a décima. J, K, L. Eu peguei o fim 12 de 13. Tá lá, cara. Clock Tower 2. Obrigado quem assistiu. Agora vai ter a série de Clock Tower 3. É, deixa o seu like, cara, aí. E é isso. Nossa, eu tô desacreditado. Mais uma série finalizada aqui.